programa Talento em Foco. Apresentação, Clayton Keke. Apoio gráfico virtual, revista Forrochon.com.br. Explosivos do Forró. Essa é a mais nova sanfoneira de Calcá, Ceará para o Brasil. Dália Araújo. Essa barraca maravilhosa, aqui nós estamos aqui com a Thalinha nesse momento. Thalinha, entrou o ano novo bem, Thalinha, esse ano? Sim, sim. Uma boa. E hoje você veio fazer o que na barraca? É que tocar aqui, que o meu pai aqui tá com explosivos do forró. Aqui é uma quinta-feira, na Quinta do Caranguejo, onde aqui essa barraca fica próxima à barraca do Chico Caranguejo, tradicional. Também é mais um local onde a pessoa pode degustar um bom caranguejo e escutar o melhor do nosso forró, aquele forró gostoso que nós vamos mostrar para vocês logo em seguida, o forró da banda Explosivo do Forró. Se der tempo a gente filma até a Thalinha, mas eu acho que o pai dela tá tocando lá com toda a equipe, o pai, o tio tá na batera, que é o Pikachu, e no vocal nós temos o Elinho. O Elinho Batista no vocal, fazendo aqui. Quem mais aí da banda hoje aí? Tá o... No contrabaixo. O Dalan. Já tocou com a gente lá no Pirata, no Bar do Pirata, quando nós fizemos com o Pai Dego de Bom, que é a mesma equipe do Pai Dego de Bom, é a equipe com a Thalinha, que é o Explosivo do Forró. Quando diminui, vai pro Pai Dego de Bom. E o Dalan tocou o contrabaixo com a gente numa apresentação lá no Bar do Pirata, na Praia de Iracema. Agora, ele é o contrabaixista, mas nós também temos o Pikachu, que tá na batera, que é o seu tio, irmão do seu pai. O José. Como é o nome dele? José. José? José. Não é? José. José? É. É, ele, a mãe dele cozinhou ele assim, costurou, como é que foi? Andou cozinhando. Ele é o da batera, não, é o da guitarra. Da guitarra. O José. E quem mais tem? O que tá no Zabumba? Tem o Diego. Diego do Zabumba. Diego. Quem mais que tá ali? O Wellington. Triângulo. O Wellington tá no triângulo e no vocal também, tá fazendo back vocal. Quem mais aí? Bom, são só vocês então. Vocalista então. E a Thalinha, você tá fazendo o que agora? Você quando vai pro Explosivo do Forró, qual instrumento você mais gosta de tocar? Sanfona. A sanfona. Mas você de vez em quando dializa com os outros, quais são os outros? Você gosta também? Baixo, da guitarra, bateria. É. Zabumba, treino, assim vai. E eu tô sabendo que o Explosivo tá aqui, eu ainda tenho um CD aqui do Explosivo. É, tá aqui na mão, por exemplo, do Forró. Esse é o segundo, né? É. Esse aí, nós já estamos no segundo. Esse é o primeiro. Esse aqui é o primeiro. O Explosivo agora já tem outra formação. É, agora é o Elinho que tá cantando no vocal. Antigamente era esse rapaz, agora é o Elinho. E nós estamos aqui com Explosivos do Forró na Barraca Atlantis. Quem quiser curtir a quinta-feira, é só chegar na Atlantis, na Praia do Futuro. Você vai encontrar com a banda Explosivos do Forró. Vamos mostrar imagens aí, nós vamos entrar e filmar a banda tocando. Eita, que vai ser bom demais. Carinha, feliz ano novo pra feliz nós. Ano novo. Ei, vem cá, aquele rapaz ali que trouxe vocês, qual é o nome dele? Janíbal. Esse aqui. Vem cá, seu Aníbal. Esse é o seu Aníbal. Pra onde Explosivo vai, ele vai explodindo sempre. Explodindo atrás. Não vai explodindo atrás, porque ele vai levando os explosivos. Ele vai explodindo na frente, porque ele é o motorista do Explosivo do Forró. Seu Aníbal, prazer, que Deus lhe abençoe. Feliz ano novo pra você e sua família. Tá satisfeito hoje, alegre aqui na Atlântica? Preparando, né? É isso aí. Feliz ano novo pra todos vocês. Então, estamos aqui no dia... Hoje é o dia 6 ou 7? Dia 5. Hoje é dia 5 de janeiro. Hoje é 5 de janeiro de 2012. E aqui na Barraca Atlantis, que está começando os trabalhos agora, nessa temporada, com Explosivos do Forró. Você está convidado? Programa Talento em Foco, revista Forró Show. É show! Navegando aqui na Barraca Atlantis. E na Praia do Futuro, nós temos a presença da banda Explosivos do Forró se apresentando nesse momento. Vamos nessa, vamos ver o que a gente está fazendo.
explosivo do forró. Olha a caixa tá fazendo. Vamos embora. Quem quer ver na área? Tá. Que prazer imenso, prazer nosso amigo Kiki aqui, o homem da revista Forró Show. Alô, Denessi Sombra, um abraço meu velho, todos que fazem a revista Forró Show. É show! Hoje aqui, é show fazendo essa cobertura aqui nessa barraca maravilhosa da Atlantis. Pronto. Barraca Atlantis. Hoje tem Kiki na área, meu padre. E tem música do homem que foi nosso CD, né? Pois é, daqui a pouco ele vai dar aquela canja aí pra gente. Vamos embora, meu padre. Estamos aí com vocês, aqui na barraca. É explosivo do forró. Explosivo do forró. Vai, Pikachu. Rocha. Bora pro cuizinho. Muito forró. Sei carinho, sei amor. Eu não consigo mais ficar. Vem correndo, por favor. Se não, meu bem, eu vou chorar. Volte, meu bem. Volte meu bem, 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 volte meu bem. Baseball.
volto sempre procurando, mas ela não vem. Queria até do ouvindo do peito. Show.com.br Explosivos do Forró. Essa é a mais nova sanfoneira de Calcá, Ceará para o Brasil. Dália Araújo.